Vamos aqui agora dando sequência às nossas aulas, maravilhosa, mais uma sexta-feira agradável, né? E aí, como é que vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Vamos encerrar a semana da melhor maneira possível, com alegria. É sexta-feira, amanhã é sábado, né? Tem gente que vai arrumar a casa, vai na feira, né? Mas também tem gente que descansa. Tem outras pessoas que também ainda vão trabalhar. Só tem o finalzinho do sábado e o domingo para descansar, né? Mas hoje ainda é sexta-feira à noite. E aqui, ó, professor Gilson Soares, o rapaz. Rostinho lindo, maravilhosamente, aqui para vocês. E junto comigo, para dialogar sobre a nossa queridíssima geografia, nesse módulo 1, olha ali, Noronha, quem está junto comigo, corta ali, ó! Boa noite, meu povo da EJA, que satisfação estar com vocês nesse retorno, né? Nessa sexta-feira boa, terminando com o professor aí do Rostinho Lindo, eu, o Matutinho Lindo aqui com vocês, o professor Jorge Paulo, mais uma vez, juntos, né? Nessa geografia, nessa sustentabilidade, para fechar a semana com chave de ouro. Corta para ele, Noronha! Vamos embora, estou aqui convidando ali os convidados, as pessoas que estão aqui nos visitando nos estúdios, essa hora da noite, da sexta-feira, e o povo aqui visitando a gente, todo mundo agradável, né? Professor, nativo kidzinho novo, né? Coisa agradável. Mas aí, na nossa aula de hoje, vamos trabalhar o quê? Módulo 1. Olha aí que Noronha vai passar aqui na sua tela. Tem gente que já leu aqui, viu, professor? Antecipou. Vamos falar sobre a questão do respeito. Olha só, hein? Respeito às pessoas e aos seus ambientes de vida. Então, vamos falar sobre a questão do respeito, em que você tem que respeitar o seu coleguinha aí na sua sala de aula. Aí você que dialoga todas as noites com seu professor, seu colega de classe, você tem que ter a questão do respeito, se respeitando ali simultaneamente. Então, respeito na escola, respeito no trabalho, respeito no cotidiano. Você aí que vai, né? Amanhã é sábado, né? Vai fazer a feira, supermercado, né? Aí no supermercado comprar alvejante, que o teu acabou, mais um material de limpeza. Então você vai no supermercado, muitas vezes vai encontrar o quê? Filas, às vezes o supermercado, final de mês, né, professor? Começo de mês, tá aquele super lotado, né? As pessoas circulando. Então você tem que respeitar as pessoas que estão vivendo ali naquele mesmo ambiente que você. Então, não é porque você vai chegar na fila do supermercado, aí você tá lá por último. Só que lá no comecinho da fila, sim, tem uma pessoa que ele conhece, né? Aí chega lá, né? Como tu passa um negócio pra mim aí? Furando fila, meu filho. Então, vamos ter cuidado com isso. Vamos respeitar as pessoas. Você, a gente falou na semana passada, né? Dos direitos e deveres do cidadão. Então a gente tem que ter aquele dever de, né, ser um cidadão consciente, respeitando o próximo. Também falamos a questão do voto, professor. Vai até ressaltar que chegou até a dúvida, né, que surgiu entre as pessoas, que a gente trabalhou aqui a questão da consciência política, da participação na vida política como dever. Disse, mas professor, o voto não é um direito? É um direito, mas a gente também tem um dever de estar ali atuando nas questões políticas, no seu bairro, né? Fiscalizando se aquele seu vereador está cumprindo mesmo, né? Com o que falou. Fica ligado aí, viu? E aí, vamos embora. Olha aqui, professor, que a gente está tratando aqui na nossa aula de hoje. Respeito. Tem até inglês, hein? É. Respect. É. Olha só, hein? Respeite se quer ser respeitado. Será que você aí, você que está aí nos assistindo, sabe o que é respeito? O senhor sabe o que é respeito, né, professor? Sim. Dialogue, hein? Sim. É, o respeito, gente, é você ter, vou dizer uma coisa aqui, empatia, né? Você se colocar no lugar do outro. Então, a primeira coisa é você se colocar no lugar do outro. Não faça aos outros aquilo que você não quer que faça com você, né? Então, a gente tem liberdade,
a gente tem também responsabilidade. Ao mesmo tempo, quando a gente quer ser respeitado, a gente também tem que respeitar os outros, para que as pessoas olhem para a gente com respeito, né? Então, isso é uma reciprocidade, né? Exato. Então, eu não posso querer que as pessoas me respeitem se eu sou uma pessoa mal educada, se eu sou uma pessoa grossa, se eu sou uma pessoa que não respeita o outro, né? O professor Jesus colocou um exemplo da fila, né? De pular a fila, né? Então, às vezes, deixa eu passar na sua frente, só que você não está passando só na minha frente, tem 20 atrás de mim. Então, você está passando na frente de 21 pessoas, né? O certo, quando você chegar, deixa eu passar na tua frente, não, me dá teu lugar e a pessoa ir lá para o lugar, lá na fila, né? Isso. E aí, o respeito, como é que vai? Então, essa situação aí, que a gente tem que ter esse cuidado, né? O respeito é a gente, primeira coisa, é querer se colocar no lugar do outro, né? Quando você se coloca no lugar do outro, você vai sentir, né, aquelas questões, se é certo ou se é errado, beleza? É por aí. Aí dentro disso, professor, olha só, hein, essa imagem que chega na tela. É bem comum, né? Na nossa cidade, a gente encontrar ônibus lotados. Super lotados, né? A demanda populacional não é suprida com a quantidade de veículos disponíveis, né? Aí pronto, é superlotação de ônibus. Então, ou seja, quando você estiver aí na integração, aquela questão, se o ônibus chega, você está lá na sua fila esperando. Olha que alvoroço, aí sai empurrando todo mundo, aí não sei, aí pega, entra, professor, tem uns que vai com aquela bolsa grande, né? Aí o ônibus está cheio, aí sai com a bolsa no meio do pessoal, no meio do mundo, aí sai batendo. Então, ou seja, não é uma atitude adequada, uma atitude de um cidadão consciente, de um cidadão que está ali respeitando o próximo, que está utilizando aquele espaço que é público de uma forma agradável e consciente. Aí dentro disso, professor, sim, tem também a questão do respeito no trabalho, que é o quê? Extremamente importante. Tanto na relação do empregado com o empregado e na relação do empregado com o patrão, né? De todo o ambiente em que você está ali inserido, pode ser numa empresa, dos mais variados tipos que podem ser, não sei com quem é que você trabalha. Mas independentemente, trabalha na borracharia, trabalha onde? Você é pedreiro? Enfim, você tem que ter o respeito às pessoas que vão estar ali trabalhando ao seu lado. É importante para você manter aquele ambiente agradável, né? Não ser aquele ambiente que você acorda no sábado, domingo, aí você já pensa, amanhã é domingo, é o último dia, aí na segunda-feira eu vou voltar para aquele lugar, aquela empresa que eu trabalho, que as pessoas não me respeitam. Eu vou chegar, enfim, né? A gente tem que ter cuidado com isso para que as relações interpessoais sejam feitas de uma forma agradável. E para isso, ó, a gente tem que fazer o quê? Ó? Estimular nas empresas o trabalho em equipe, aumentar aí, ó, a questão da aumentando, porque quando você estimula o trabalho em equipe, você aumenta a produtividade, incentiva a criatividade e a inovação, vai desenvolver a maturidade profissional e vai permitir que todos se sintam mais motivados. Então, através do ato de respeito, dentro de uma empresa, você pode desencadear todos esses pontos. Então, você vê que é uma empresa que vai estar bem mais propícia a um desenvolvimento ideal, um desenvolvimento adequado. Beleza, pessoal? Beleza. Aí, dentro disso aí, professor, olha aqui, ó, de que forma o desrespeito se configura no trabalho. Professor, o senhor gostaria de trabalhar numa empresa em que o patrão estaria fazendo isso aqui com o senhor, lhe tratando assim desse jeito? De jeito. O senhor gostaria de estar numa empresa assim? O senhor ia se sentir estimulado? O senhor ia querer ter animação para pensar em projetos inovadores? Acho que não, né, professor? Não. Não, aí é a questão do assédio moral, né? Uhum. Do assédio moral, da falta de respeito com o companheiro, com o trabalhador. A gente tem que pensar sempre que o nosso colega de trabalho, ele é meu companheiro, aquele que caminha junto comigo para um melhor desenvolvimento. Na hora em que eu trato mal os meus colegas, como é que eu posso depois solicitar uma ajuda, precisar de uma ajuda? É. Né? Então, a gente tem que pensar sempre no dia seguinte. Né? Hoje eu estou numa situação, amanhã eu posso estar noutra. Então, numa empresa, a gente tem que ter esse respeito, saber que a gente depende um do trabalho do outro. A gente não caminha sozinho. Né? Aí tem essas atitudes que vão chegar aqui na sua tela, em que a gente tem
que evitar dentro dessa convivência, pode ser tanto do trabalho como no seu cotidiano, na escola, enfim. Dar respostas grosseiras, de forma gratuita. Então, seja do nada, alguém chega para lhe pedir uma informação, uma coisa simples, aí você vai de uma forma grosseira e responde. Evitar isso. Não cumprir com as atividades. Não assumir seus erros ou culpar o coleguinha. Então, por exemplo, Noronha, se eu estou aqui, ó, dialogando com vocês, ó, aí está vendo que eu tenho aqui o passador na minha mão, né? Aí, porventura, eu aqui falando, o passador caiu. Eita. Quebrou o passador. Aí, o que é que eu vou fazer? Eu vou colocar a culpa em quem? Ó, quem está chegando aqui agora? Ó. Professor Giorgio Paulo. Olha, então, ou seja, eu estou colocando a culpa no professor que não tinha nada a ver com a situação. Aí, olha na tela. Ó, agir de uma forma na tela, Noronha, agir de forma preconceituosa com as pessoas, né? A questão do preconceito também é bastante presente, aí vem dos mais variados tipos, não cumprir com o que foi acordado, fazer piadas com questões pessoais e íntimas. Claro que tem a questão, né? Às vezes você coloca um apelidozinho, né, professor? Por exemplo, temos aqui o nosso caso, Noronha. Sim. O nome dele é Cleiton. Mas ele não se sente desrespeitado porque a gente chama ele de Noronha. Então ele aceita, não se sente desrespeitado, a gente vai e chama. Mas se a gente começasse a chamar ele de Noronha, ele não gosta. Chama de Cleiton, chama pelo meu nome, a gente teria que respeitá-lo e começá-lo a chamar de Noronha, né? Professor mesmo aqui, a gente chama de Matutinho Lindo. Olha aí, ó, sorridente na tela. Ele não se sente respeitado sendo chamado assim. Mas se você tem aí colegas que trabalham com você, aí tem aquele nomezinho, né? Que você chama ele, ele não gosta e você fica insistindo nisso, aí entra justamente na questão de respeito. Você vai estar justamente naquilo que o professor Jorge estava falando com você. A sua relação com aquela pessoa não vai ser adequada e aí pode até acarretar em outros problemas, viu? E aí, ó, falar da vida alheia, na ausência das pessoas, né? Eita, tem gente que gosta, professor, de soltar umas fofocas de vez em quando, viu? É? Rapaz, eu falei que ia quebrar o passador e não foi que eu quebrei, professor. Tá. Olha só, não está indo. Que exemplo que eu fui dar, hein? Tá ligado? Tá ligado, mas só que eles não estão avançando. Mas enfim, daqui a pouco o slide vai avançar, porque nós temos o quê? Uma produção maravilhosamente, né? E vai resolver a questão e já já estará o slide na sua tela. Mas aí, dentro disso de falar da vida alheia, tem muita gente que gosta. Não só no ambiente de trabalho, não. Sim. Em outros lugares. Olha aí, ó, na sua tela. Olha aí, ó, já está avançando um pouco da nossa aula. Mas aí, ó, como é que a gente vai praticar o respeito no trabalho, professor Giorgio Paulo? Sim. Aí tem as formas, né? Eu acho que Noronha daqui a pouco passa mais uma vez, porque, de fato, eu danifiquei o passador. Olha aí, ó. Chamar as pessoas pelo nome, evitar os apelidos, como a gente já exemplificou aqui. Lembrar de dizer o quê? Ó? Por favor, obrigado e os demais termos da educação básica. Respeitar o quê? Ó? As normas internas da empresa, o lugar onde você trabalha. Existe lá o regimento, as normas, e você tem que respeitar. Ser cordial, você tem que ser cordial, Noronha. Tem que ser cordial com as pessoas, os colegas, independentemente do cargo que ocupam, né? Não é porque você assumir um cargo superior, aí vai começar andando, olhando para as pessoas que estão naquele cargo abaixo, olhando por cima, olhando por alto, aí passa, não dá nem bom dia, né? Passa assim, aí. Oi, oi. Não respeitando as pessoas. Então você tem que tratar as pessoas de uma forma igual, independentemente da função que ela exerce dentro daquela empresa. Aí também tem o quê? A questão de sempre que puder, colabore e ofereça auxílio aos colegas. O que a gente ia falar é isso aqui, professor. Ó, não julgue
E não faça fofoca sobre as pessoas à sua volta, né? Diz que é do manto, diz que é de peleja, mas tá fazendo até fofoca na igreja. Eu sei, eita, viu? Não pode, professor. Em lugar nenhum evitar a fofoca, né, professor? É muito ruim ter fofoca, né, professor? Fofoca não leva a lugar nenhum, hein? Não. Não leva não, nada, não, né? Não contribui em nada, né? Não contribui em nada, a não ser aquelas pessoas que gostam de viver, feito, eu digo, morcego ou vampiro, né? É. Que é aquela pessoa que gosta de viver em cima dos outros, né? Da história dos outros, da vida dos outros, e faz fofoca, faz confusão. Às vezes é mentira. Mas sempre é mentira. Mentira, mentira, né? Às vezes a pessoa acha que é uma coisa, inventa uma história, eita, né? E no final das contas é uma situação chata, viu? Pense. Eita, Laia. E aí, ó, pequenas atitudes no dia a dia podem fazer qualquer pessoa ser mais inclusiva na sociedade. Vamos fazer agora a questão, né? Noronha já deu um jeito na nossa peça. Foi. Obrigado, Noronha. É, agradecer. Você é demais, né? Agradecer sempre. Gratidão. E aí, ó, você vai dialogar com seu professor e colegas. Como demonstrar respeito ao próximo? Dialoguem aí e o professor ali, o Matutinho Lindo, já vai se despedindo. Isso. Meu povo, um abraço, até outra hora, se Deus quiser. Beleza, pessoal do módulo 1. Fica ligado aí que vem uma aula show. Você que está aí pela tela da TV Nova Nordeste, vê o módulo 2 com ele ali, viu? É. Fica aguardando aí que ele chega já já na sua tela. Tchau, pessoal.